Oi, meus amores, tudo bem? Hoje estou aqui pra gravar. Bem legal. Sai, bosta. Aqui é pra escolher o seu player. Aqui, ó. E olha, gente, eu tenho muito dinheiro, né? Essa é feia, olha. Essa daqui é produção! Gente, olha o rosto dela. Olha que feio. Vamos pagar isso daqui. Tá. Ai, gente. Esse daqui eu já tinha. Esse daqui eu não tenho. Tem que comprar. Eu vou continuar com essa daqui. Meu nome é Linda, tá, gente? Depois de eu terminar essa level 6, eu vou voltar pro último. 2, 3, 4, 5. Aí vai pro 6, aí vai indo até chegar ao 100. Olha, gente, eu sou boa, não perco nunca. Tá? Olha. Olha que mais que eu vou fazer. Olha. Se vocês não viram, voltem. Pronto, gente. Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês a 7 aqui é pra esperar, que vocês já sabem, né? Então, aqui, gente. Não. Aqui é pra chutar, aqui é pra chutar de novo, aqui é pra mão e aqui é pra proteger. Pá. É, você não sabe pular, né, menina? Você não sabe pular. E passe. Morreu de novo. Morreu, gente, eu tô muito boa. E pum, morreu. E pá, morreu. E pum, morreu. E tchá, morreu. E ai, morri. E pá, morreu. Ai, morri. E pá morreu. E de pá morreu. E de pá morreu. E pá, ai, dona. Você é um boi. Ah, você é amigo dos bois. Amigo dos bois, sabia? Agora eu vou vencer. Ai. Boia, quer morrer? Boia! Morreu essa gordona. Liga, olha. Pula. Pronto. Olha o tanto de menino que eu já tenho. Sai.
aqui 8. Que feia! Que feia! Você sabe que isso aqui é pra carregar. Depois o nome do jogo pá, tá, ai, pá, morreu, pá, morreu, pá, morreu, pá, morreu, pim, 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 e pá, ai, pui, pá, ali, ai, nossa, você é um boi. Se eu falo boi, ela já morre. Pula! Boi. É tão legal falar que a pessoa é boi no jogo. Não fala isso na vida real, porque vai abrir. Tapa de novo, hein? Morreu. Morreu. Ai, mano. Sarganta. Você é vaca, uma vaca. Nossa, você é a rainha das vacas. Paf. E puta, a rainha das vacas. Olha que barriga feia, gorda. Olha que gorda, menina. Pula! Olha que legal esse jogo. Eu tenho esse jogo, depois eu mostro pra você. Pula. Vai continuando. Olha, gente, olha que gorda. Essa daqui parece uma vaca, mas a rainha das vacas agora. Olha o rosto, que feio. Meu rosto é bem bonito. Olha que rosto lindo que eu tenho. Olha como lindo. Rainha das vacas. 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 Ativar. Ai, que morreu. Vaca. Vacconioda. Vacconioda. Ó, gente, eu não vou pular. Esse é só você apertar aqui no xizinho, porque vocês já sabem, né? Meu celular é bugado. Rainha das vacas, olha. Você é a rainha das vacas. Olha esse peito que feio. Nossa, bem mais bonito. Olha essa barriga que vaca. Ah, minha barriga é bem linda. É tudo a mesma coisa, gente. Pela aparência, porque é feio. A pessoa não tem educação. E também não é feio fazer patada de verdade. Tem que fazer só de brincadeira. Senão vai pensar também que não tem educação. Vacconioda, só vacconioda. Eu tô bem constante mesmo. Vacconioda vai morrer. Vacconioda vai morrer. Vacconioda, só vacconioda. Ai. Esse jogo tá muito engraçado. Eu era a das minhas. Gente, eu buguei, gente.
Ai, gente. Gente, eu buguei. Epa. Nananana. E vacconioda. Gente, tá parecendo um linguado falando vacconioda. Olha como escreve. Vá. Ó. Vá. Vacconioda. Ela é uma vacconioda, a rainha das vacas. Olha outra vacconioda. Gente, eu vou falar vacconioda toda hora. E total. Gente, então de um jogo bem legal. Eu acho que vocês vão gostar. Tá lá em cima nos cards. Que tá aparecendo bem aqui, eu acho, né? Porque eu não sei como aparece. Como aparece nos vídeos. Se tiver aparecendo, eu tô com sorte, né? Porque eu nunca falei cards, né? Tomara que apareça. Ai! Gente, tá aqui em cima nos cards. Se aparecer, né? Olha, essa aqui é a que manda nas vacas. Não é a rainha, é a manda nas vacas. Olha aqui. Postei muito bom. Olha os meus, que mais lindo. Gente, não vou gravar isso tudo então. Não sei se eu já vou dizer. Eu vou. Se eu morrer, eu vou ter que fazer um trabalho. A vaca comeu o lobo comeu a vaca e a vaca arranha rã. Essa é minha, tá, gente? Eu inventei. More, agora você vai morrer. Tá feia.